Fala, pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada com memória sobrenatural. Pessoal, estou em frente ao local, correto? Tem muitos bichos voando aqui, atrapalhando um pouco. Ok, pessoal? É ruim que sentam aqui, pega dentro do olho, nariz, ouvido. É terrível, tá? Coloquei uma câmera ali ao lado, certo? Pra estar fazendo essa abertura aqui. E ela gravar ali diferenciado, ao lado, tá? Vou estar deixando ela ali. Certo? Cara, tem muitos bichos voando aqui, tá? E é isso, pessoal. Pra quem conhece aqui é a invocação do mal, tá? Tô retornando aqui pra tentar obter algo. As últimas filmagens aqui foram aquelas sagas que tiveram aqui, certo? E tive um sentimento de estar retornando. Algo bateu em mim. Estou fazendo esse retorno aqui pra ver se eu consigo obter algo. Vou tentar ser mais rápido aqui, pessoal, porque tem... Opa! Cara, eu senti algo diferenciado aqui, vocês não têm noção. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, tenta manter, olha aqui, cara, super perto. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, eu tô arrepiado, pessoal. Dá uma olhada aqui, ó, dá uma olhada. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Olha isso, ó. Vocês têm noção disso, cara? O mais próximo que eu tô chegando aqui nesse momento. Opa, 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 opa. Essa lanterna aqui, guardando aqui, pessoal. Já desliguei aqui, deixa aí. Ok? Cara, impressionante. Impressionante, pessoal. Cara, isso me arrepia de uma forma que vocês não têm noção, cara. Isso, ai, minha nossa. Eu vou estar fazendo o seguinte, vou dar a volta por aqui. Certo? Com cuidado aqui, pessoal. O mato tá muito alto. Não é fácil aqui, certo? Olhar o chão aqui ao redor, ok? Ai, minha nossa. Cara, o mato tá muito alto, pessoal. Tá horrível de andar aqui, certo? Tem que olhar pra baixo sim, tá? Não tem jeito, ok? Nossa, cara, esse local aqui já não é fácil, ok? Ainda com o mato dessa altura aqui, não é legal, certo? Opa, cara, que sensação horrível. Ah. Muito alto o mato aqui, pessoal. Cara, tá muito alto. Tá horrível. Tá horrível. Não sei nem como é que eu vou fazer, pessoal. Olha isso. Tá muito alto aqui. Cara, o mato tá na minha cintura. Tá na minha cintura. Droga.
perigoso buraco, poço aqui que eu nem lembro mais, pessoal. Eu lembro que tinha algo por aqui. Tem uns espaços um pouco de intervalo de mato aqui, ó. Mas não é legal, certo? Vou seguir com jeito aqui. Eu vou me aproximar lá, mas o mato tá muito alto. Tá muito alto aqui, pessoal. Tá muito alto mesmo. Cara, vocês têm noção que andar no mato desse aqui. Impressionante que eu vi aqui agora. Cara, seu louco, pessoal, dá uma olhada aqui, ó. Dá uma olhada. Olha isso como é que arrepia, ó. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Pra vocês verem. Dá uma olhada como arrepia isso aqui, ó. Eu vou estar entrando lá no local, ok? É complicado passar o mato que tá muito mais alto que eu, pessoal. Olha isso, ó. Tô com a câmera pra cima. Olha lá, pra vocês terem uma ideia em relação à casa. Tá. Opa, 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 opa. Peço licença aqui do local. Cara, e dá uma olhada nisso. Opa. Cara, a temperatura muda bruscamente aqui no local. E olha isso, pessoal. Dá uma olhada nisso. Pra quem lembra, a última vez que eu estive aqui. Tirar a lanterna de peito aqui, ó. Olha isso, ó. Pra vocês verem. Isso, não tenha medo, se comunique comigo nesse momento. Olha isso, pessoal, é impressionante, tá? Olha isso. Olha isso, cara, é impressionante o aparelho batendo no amarelo. Cara, é impressionante, pessoal. Se comunique comigo. O que é que seja aqui nesse local? Cara, eu fico inteiro arrepiado, pessoal. É impressionante. Entre em comunicação comigo nesse momento. Meu nome é Ulisses Deadline. Se comunique comigo nesse momento. O que há aqui? Escuta, escuta, escuta. Entre em comunicação comigo. Eu sei que voz. Isso! Eu sei que voz está aqui próximo a mim. Se comunique comigo. Isso! Eu vou estar entrando aqui no local, ok? Cara, impressionante a energia aqui do lugar. Certo?
Eu sei que vós estáis me ouvindo aqui nesse momento. Eu sei que vós estáis presente aqui. Está ouvindo cada passo meu. Está me ouvindo. Entre comunicação comigo, o que há aqui nesse local? Isso. Eu sei que vós estáis aqui. Se comunique comigo. É isso, olha isso, pessoal. Dá uma olhada, olha isso. Olha o aparelho. Vocês têm uma ideia. Olha isso. Quem é que está aqui nesse local? Entre em comunicação comigo. Ah, isso. A temperatura muda aqui nesse lugar. É impressionante esse quarto, tá? Olha isso, pessoal. O aparelho marca, sim, energia aqui no lugar. Opa! O aparelho marca energia aqui no local. Se comunique comigo através desse aparelho. Cara, eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Vocês não têm noção. Olha aí, só vim andando aqui, acabei nem olhando pro chão, certo? Vou mostrar pra vocês aqui, ok? Opa! Olha isso. Cara, dá uma olhada nisso aqui, pessoal. É impressionante, tá? É impressionante que olha isso aqui, ó. Vocês lembram da última vez o que tinha aqui? Olha o que tem aqui agora. Vou ligar a lanterna de peito aqui. Pra mim poder tá pegando, eu peço licença aqui. Olha isso. É como se fosse um batom velho, correto? Eu acredito. Certo? Olha isso. Como essas coisas aparecem aqui no local, sendo que da última vez eu não lembro disso. Eu tenho aqui comigo, desde a última vez que eu vou pegar pra vocês, vou pegar isso aqui agora, certo? Eu vou virar aqui, pessoal, eu vou virar aqui a câmera pra mim, certo? Apesar do lugar ser hiper mega pesado, a energia aqui... Opa, pera aí, não é possível, será que acabou? Ah, tá. Cara, acabei ligando a lanterna bem nos meus olhos. Pessoal, olha isso. Tá, ó. Impressionante. Sujo. E da última vez que eu tive aqui, isso não estava. As coisas começam a aparecer aqui. Eu vou estar guardando ele e pegando aqui pra vocês verem o resgate que eu fiz aqui pela última vez, que ainda está aqui no meu colete, que eu carreguei em várias outras filmagens. Calma aí. Ah, não tá mais? Será que eu pus em outro lugar? Não é possível. Ou então tá em outro bolso. Calma aí, pessoal. Por essa lanterna aqui. Espero que ela não caia. Cara, vai ser difícil de pegar. Vamos posicionar aqui. Isso, assim eu consigo pegar. Cara, vou ter que tirar até essa aqui. Coisas aqui, pessoal. Peguei. Olha isso. Pra quem sentimento de ter algo aqui próximo, pessoal, não é fácil ficar nesse local. Olha isso, pra quem lembra, tá? Esse aqui foi o resgate, que é esse negócio azul aqui, ok? É impressionante. Vim até o local. E dessa vez, tem encontrado esse outro, essa outra coisa aí, ok? Vou tá virando aqui, certo? Cara, e olha o aparelho, olha o aparelho. Olha isso, ó, pra vocês verem. Ele
piscou aqui agora, tá? Foi impressionante, certo? Olha isso. Olha isso. No meu peito. Olha isso. Opa! Opa! Escuta! A lanterna de peito tá queimando aqui na minha mão, pessoal. Eu tô tentando segurar aqui o máximo que eu posso pra vocês. A lanterna tá queimando aqui na minha mão, que vocês não têm noção. Existe... Escuta. Cara, impressionante, pessoal. Tá ruim de passar aqui, tá? Por causa dessa porta. Cara, essa lanterna de peito tá queimando muito. Olha isso, minha mão, a cor que fica, ó. Vermelha. Vou tentar arrumar aqui a lanterna de testa pra ajudar. Ok. Parece que já tá ficando fraca essa lanterna de testa. Vou ter que pegar outra lá no carro. Ui, cara, eu vi algo aqui no meu, você é louco? Cara, eu vi algo aqui, pessoal. Cara, eu vi algo passando aqui. Vocês não tem... Opa. Cara, lá fora. Cara, olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Opa. Cara, eu vi aqui fora, pessoal. Cara, vocês não têm noção, eu vi aqui fora. Ali próximo da câmera. Bem próximo da câmera, cara. Eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Eu vou estar pegando essa câmera aqui, certo? Cara, tem algo aqui dentro do colete. Os bichos entrando no ouvido. Tá horrível. Nossa, tumbou até a câmera aqui, ó. Eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Posicionar aqui, ok? Deixa eu pegar outra lanterna. Opa. Cara, que horrível ficar mexendo aqui e não achar as coisas. Peguei. É isso. Deixa eu ver. Isso é o suficiente pra clarear lá. Vou pegar minha lanterna aqui de testa. É isso. Eu vou estar fazendo o seguinte, pessoal. Vou estar gravando aqui agora, né, com essa outra câmera também. Ok? Ela tá gravando, certo? Pegando todas essas velas, vou estar colocando aqui e vou tentar uma comunicação. Pedir que algo entre em comunicação comigo aqui nesse lugar, ok? Vou estar desligando essa outra câmera aqui, certo? Essa câmera aí tá gravando, ok? Deixa eu colocar aqui. Vou tentar ser mais rápido aqui, pessoal. Eu peço licença aqui do local, certo? Acredito que essa câmera deve estar me pegando aqui.
existe nesse momento aqui. Meu nome é Ulysses Deadline. Entre em comunicação comigo nesse momento. Opa! Foi impressionante, pessoal. Cara, foi impressionante ali, ó. Tá? Eu desliguei essa câmera aqui, já vou tá pegando ela aqui. Opa, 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 opa. Cara, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso. Cara, dá uma olhada nisso. Cara, impressionante, pessoal. Dá uma olhada nisso aqui. Eu vou empurrar aqui pra vocês verem. Opa, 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 opa. Ai, olha isso, olha isso, olha isso, olha isso. Olha isso, pessoal. Cara, impressionante, cara. Opa, opa! Cara, você é louco! Olha isso! Cara, e dá uma olhada nisso, pessoal! Opa, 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 opa! Cara, você é louco! Cara, você é louco! Peguei a câmera aqui, pessoal! Cara, impressionante! Cara, eu peguei a câmera de qualquer jeito aqui, ó. Bateu até na outra. Cara, cê é louco. É isso aí, pessoal, tá feito. Até a próxima. Oi, cara, olha isso. Olha isso. Cara do céu. É isso aí, pessoal, tá feito. Até a próxima. Com mais um Memória Sobrenatural. Cara, e olha que luar. É isso aí, meu estômago tá doendo demais, pessoal. Já faz parte da vida em corações obscuras onde a luz de a gente encontra.
Sobrenatural.